Olá amigos do canal Conexão Direta, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no YouTube. Agradecemos a Deus pela oportunidade de mais uma vez estarmos aqui compartilhando informações com vocês. Pessoal, hoje vou ensinar para vocês como fazer teste do capacitor. São esses capacitores de partida que eu tenho aqui. Eu tenho um capacitor bom, um capacitor em curto e um capacitor aberto. Vocês já devem conhecer esse tipo de teste, estão vendo uma lâmpada aqui, eu vou fazer o teste da lâmpada em série. Mas tem uma dica que eu posso que você ainda não viu, que eu vou mostrar para você aqui neste vídeo. Antes, se você ainda não é inscrito no canal, se você está passando aqui pela primeira vez, aproveita para se inscrever aqui embaixo no botão vermelho, clica em inscrever-se. Assim você vai poder ser notificado pelo YouTube toda vez que eu lançar um vídeo novo aqui no canal. Também ao final do vídeo você pode comentar o que você achou desse conteúdo e se você gostou deixa um like, tá ok? Então pessoal, vamos fazer um teste aqui, ó, padrão de lâmpada de série. Eu tenho aqui uma lâmpada, ela é 220 volts. A minha tensão aqui é 127, mas essa lâmpada 220 volts. Eu tenho uma lâmpada ligada em série. E a lâmpada em série, o teste, quer dizer isso aqui, ó. Se eu coçar essas duas pontas, a lâmpada vai acender. E assim eu vou colocar em cada um dos contatos aqui desses capacitores e testá-los, tá ok? Eu vou começar a fazer o seguinte, vamos testar esse capacitor aqui, ó. Vou encostar num terminal e no outro. A lâmpada acendeu. Teoricamente, esse capacitor está bom, certo? Vamos para o próximo, capacitor. Eu vou encostar num terminal e no outro. E olha lá, a lâmpada também acende. Teoricamente, ele está bom também. E o outro capacitor, olha só, eu tô esfregando aqui os contatos, os fios no contato, ele não acende, a lâmpada não acende, portanto esse capacitor ele está aberto, está com defeito, ele não funciona, a lâmpada deveria acender, então esse capacitor deve ser descartado, ele não funciona mais uma vez. Então, pessoal, se a lâmpada não acender, o capacitor ele está aberto. Ele está danificado, ok? Então sobraram dois. Um desses dois capacitores é bom e o outro está em curto. Qual será? Mais uma vez. Lâmpada acendeu. E lâmpada acendeu, mas como que pode? Como que eu vou saber então qual está em curto, qual não? Pessoal, tem uma dica muito simples para vocês determinarem se um capacitor está bom ou não. Muitas vezes com esse teste da lâmpada em série você pode testar um capacitor bom e julgá-lo que ele está danificado. Vamos fazer o seguinte, vamos aplicar uma carga aqui, ó, nesse capacitor, acendeu a lâmpada. Vamos ver se dá alguma carga. Fazendo um curto aqui, ó, era para a gente ouvir um estalo e não aconteceu nada. E no outro capacitor? Então, teoricamente, esse daqui esteja em curto. Vamos continuar. Então, reparem. A lâmpada acendeu. Olha, uma pequena faísca. E esse aqui não deu nenhuma. Mas eu quero que vocês atentem para um detalhe. Vamos ver. Ó, está lido. Atenção. Vocês ouviram alguma coisa agora? Nada, né? Mais uma vez. Ó, bem baixinho. Eu quero chegar a um ponto para mostrar para vocês.
Atenção. Ó, o estalo foi mais forte. Eu já vou explicar por que o estalo foi mais forte e às vezes ele é bem baixinho. Mais uma vez. Ó, ouviu o estalo. Ouviram alguma coisa? Nada, né, pessoal? Então, o que acontece nesse caso? O teste lâmpada em série, a gente está testando com a corrente alternada. E você sabe que na corrente alternada, a tensão vai de 0 a 127, no caso, no meu caso, que aqui é 127 volts, onde a tensão 220 ela vai de 0 a 220 e baixa a 0 novamente. De 0 a 127, a 0, 127, isso 60 vezes por segundo. Por isso que a frequência da rede é 60 Hz. 60 vezes por segundo, ela sobe de 0 até o total, né, 127 ou 220 volts, e baixa para 0 e sobe e desce e sobe e desce, isso 60 vezes por segundo. Então, o que aconteceu aqui? Na hora que nós estamos encostando aqui, ó, na hora que nós estamos encostando aqui os contatos no capacitor, ele acende. Mas no momento nós retiramos, que nós desligamos o circuito, se acontecer que a corrente esteja lá embaixo, vai acontecer de a gente fechar o curto aqui, ó, e não ouvir nada. Que não foi o caso agora, mas como você no exemplo anterior, ela estava no retorno. Estava no retorno e de modo que estava descarregado o capacitor. Então, eu quero dizer que esse teste aqui da lâmpada em série, simplesmente como está, não é confiável. Por isso, eu vou mostrar para vocês como fazer um teste confiável, até para você determinar qual é o bom do qual que está em curto. Nós já eliminamos o capacitor aberto, mas agora precisamos determinar qual dos dois está bom e qual realmente não está. Vamos usar essa pecinha aqui, pessoal. Um diodo. Isso mesmo, essa pecinha aqui, ó, um diodo, nós vamos ligar em um dos contatos, essa marquinha aqui vai para frente. A maioria do pessoal já sabe por que que eu estou usando o diodo, né? Porque agora, quando a gente for fazer o teste, quando for fazer o teste, nesses dois contatos aqui, ó, não haverá mais uma corrente alternada. E sim uma corrente contínua. Então, a carga toda estará disponível aqui, ó, nos contatos dos capacitores e não alternada. Ela vai estar o tempo todo. Então, vou mostrar para vocês agora. Então, uma ponta aqui no terminal do capacitor e o diodo na outra ponta e a lâmpada acendeu. Ó, que beleza. Então o capacitor está bom. Será mesmo? Vamos ver. Vai dar algum estalo? Não. Então, isso quer dizer que ele está em curto. Seja no alternado, ó. Vou encostar, não, vou encostar aqui, ó, alternado. Seja no diodo, a lâmpada acende, só que não segura carga nenhuma. Em nenhum momento, ó, eu estou fechando o curto aqui com a chave de fenda, né? E ele não segurou carga nenhuma. Então, esse capacitor está em curto. Então, só para vocês memorizarem, o capacitor em curto, ele acendeu a lâmpada. E já o capacitor aberto, a lâmpada não acendeu. Ó, seja com diodo, sem diodo, a lâmpada não acende. No em curto, a lâmpada acende. Então, temos dois capacitores defeituosos que vamos deixar de lado e temos aqui o nosso capacitor bom. A gente já provou, mesmo com o teste padrão da lâmpada em série, que ele armazena carga. Mas a gente pode ser induzido ao erro caso a gente. Quando for fazer o teste,
a correr, a tensão fique lá embaixo, em 0 volts, e a gente achar que o capacitor, fazer o teste do curto, e não segurou carga. Mas agora com isso daqui, ó, vocês vão ver com toda certeza, todas as vezes que a gente carregar esse capacitor, ele fazer o teste do curto, vocês vão ver um estalido. Olha só, vamos lá. Nesse caso aqui, com o diodo, a lâmpada não vai acender. Ó, a lâmpada não acendeu. Ó, no alternado acende, mas com o diodo não acende. Mas atento agora para o estalido, ó. Bem mais forte, hein? Mais uma vez, diodo, ó. Resvalei só. Todas as vezes. Assim você tem certeza absoluta se o seu capacitor está bom e consegue diferenciar qual que está em aberto, qual está em curto, usando apenas esse simples diodo aqui, pessoal. Então, pessoal, esse daí. Se vocês gostaram desse vídeo, não perca a oportunidade de se inscrever, porque tem muito mais vídeos igual a esses aqui no canal. Muitos mais virão. Se gostaram, deixa um like. Podem deixar também um comentário. Obrigado a todos pela audiência. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau.